Não, me peguei essa porra. Eu tô com um filho da puta que tem que pegar.
Thank you.
Thank you.
Deus, cara. Eu não vou bater, não. Vou capturar, mano. Papo, já peguei o moto e o bate. Olha quanto porcaria da minha.
Pega esse filho da puta agora. Pegar, thank you.
Capturai. Demora de pegar esse bicho.
Thank you.
Não, não, caralho. Não, não, não. Não, não, não.